Ameaça Subterrânea. É um filme de ação americano lançado em 1997, estrelado por Steven Seagal e dirigido por Félix Henriques Alcalá, em sua estreia na direção de um filme. O filme também inclui participações especiais dos artistas de música country, o Randy Travis, Mark Colley, Ed Bruce, Martin Stewart e Travis Tripple, e do roqueiro country e membro da banda Level Helms, bem como Kris Kristofferson, em um papel coadjuvante. Steven Seagal interpreta Jack Taggart, um agente da EPA que investiga uma mina em Kentucky e ajuda os moradores a defender seus direitos. O filme foi rodado em locações dentro e ao redor de Kentucky. Partes da cena de perseguição do caminhão foram filmadas no Natural Bridges State Resort Park. Algumas das cenas de abertura foram filmadas no Cumberland Falls State Resort Park. As cenas da caverna foram filmadas na caverna do Grande Salitre. Este filme marca a terceira e última vez que Kenny Roder trabalhou com Steven Seagal como dublê. Steven Seagal gostou do filme em parte porque era uma espécie de filme ambiental. Ele também gostou de trabalhar com Meg Hellenberger. Embora eu não ache que ela seja uma mulher física espetacular e linda de morrer, ao mesmo tempo ela é uma atriz espetacular. O desempenho dela foi maravilhoso, disse Steven Seagal. Ameaça Subterrânea arrecadou 6 milhões de dólares em seu fim de semana de estreia e arrecadou um total na bilheteria mundial de 24 milhões e meio de dólares. O filme foi indicado a 4 Razzie Awards, ou seja, o prêmio Framboesa de Ouro, que é uma premiação dedicada a filmes ruins. Pior filme, mas perdeu para o filme O Mensageiro. Pior ator para Steven Seagal, que perdeu para Kevin Costner pelo filme O Mensageiro. Pior casal na tela para Steven Seagal e sua guitarra, mas perdeu para Jean-Claude Van Damme e Dennis Rodman pelo filme A Colônia. Pior canção original, Fire Down Below, mas perdeu para a música The Entry Song Score of The Postman. Steven Seagal também foi indicado para pior ator no Strikers Bad Movies Award, mas perdeu para Tom Arnold pelo filme Marujos Muito Loucos. A Warner Bros. Editou o filme Ameaça Subterrânea e excluiu muitas cenas do enredo e dos personagens. Eles também removeram várias grandes sequências de ação, nas quais grande parte do orçamento de 60 milhões foi gasto. Assim que a produção começou em uma locação em Kentucky, descobriu-se que uma verdadeira investigação da EPA estava ocorrendo nas proximidades. Steven Seagal convidou o funcionário da EPA para visitar o set para que pudesse conversar com ele sobre questões ambientais e o que ele fazia. Thank you.
O fracasso de bilheteria deste filme, Ameaça Subterrânea, fez com que o contrato de vários futuros projetos com Steven Seagal com a Warner Bros. Pictures terminasse. No entanto, ele trabalharia com a Warner Bros. Uma última vez no filme Rede de Corrupção, lançado em 2001, e o filme foi um sucesso de bilheteria. Na Espanha, Ameaça Subterrânea foi divulgado como uma sequência do filme Em Terreno Selvagem, lançado em 1994. Daí o título em espanhol, Em Tierra Peligrosa 2. Quando Bruce Willis foi contratado como protagonista, o roteiro de Jeb Stuart era muito mais um drama com elementos de detetive. Quando Steven Seagal foi contratado após a desistência de Bruce Willis, o roteirista Philip Morton foi contratado para converter o roteiro de Jeb Stuart em um filme de ação que incorporou o gênero pelo qual Steven Seagal era famoso. Demorou cerca de 2 semanas para filmar a cena em que Jack estava sendo perseguido pelo caminhão de carvão. O filme é baseado nas experiências pessoais do roteirista Jeb Stuart. Ele passou seus anos de faculdade trabalhando como um carpinteiro em Apalachia, onde, na época, o envenenamento ilícito do campo estava sob investigação da EPA. Steven Seagal tentou convencer a co-estrela Levin Helms a reunir a The Band, mas apresentando-se na guitarra solo. Em vez de Robbie Robertson, Steven Seagal continuou a perseguir isso até a morte do Levin Helms. Ameaça Subterrânea é o primeiro filme de Steven Seagal a ser aprovado completamente sem cortes para exibição em emissoras de TV pelo BBFC no Reino Unido. Todos os seus filmes anteriores na época receberam edições para classificações de 15 ou 18 anos. O filme Ameaça Subterrânea foi lançado diretamente para o home video no Reino Unido. O diretor Eli Edel foi o primeiro contratado para dirigir o filme, mas deixou o projeto no início de julho de 1996. A Columbia Pictures optou pela primeira vez pelo roteiro de Ameaça Subterrânea no início de 1990.